tempo. Henrique Ossis apita. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a decisão da Libertadores 2012. Boca, o Corinthians hoje todo de branco. Boca com seu uniforme tradicional, todo azul com a faixa amarela no peito. E a primeira falta acontece, uma chegada já mais firme do Fábio Santos. Botou no chão o Ledesma. Vai para o cruzamento, é a primeira jogada de tensão para o time do Corinthians. A cabeçada do Schiavi vai por cima do gol. O time do Corinthians eu acho melhor, joga melhor fora de casa, inclusive, aí, Kleber. E quase teve a primeira chance na bola do Alex para o Emerson. Sem sufoco ainda, olha o Paulinho, arriscou para o gol, boa bola do Paulinho. Foi para o campo de ataque, encheu o pé e deu trabalho para o goleiro Orion. Olha de onde o Corinthians sai para o jogo. Paulinho escapou, conseguiu ganhar bem do Schiavi e bateu. Tinha endereço a bola. Grande chute do Paulinho, foi buscá-lo o goleiro Orion. O juiz mandou seguir. E o Boca tem a chance do cruzamento, bola para a área. Subiu o Mocha, a bola passou por ele, passou pelo Fábio, chegou o Roncalha de trás, vai pro fundo, faz o cruzamento, Cássio vai na bola e pega. Se esse foi o impedimento que o árbitro marcou. Do lado do Boca tem essa jogada de tentar colocar em guerra um pouco o adversário, e do lado do Corinthians tem esse entrosamento todo. Boca vai chegando outra vez, a bola do Mochi, Santiago! Ela explode no Alessandro Santiago Silva. Fez malabarismo para bater na bola. Foi bonito o lance. Santiago Silva, quem diria, hein? Olha como sobe a torcida do Boca depois do lance do Santiago. E tava ali o Alessandro para impedir que a bola fosse pro gol do Cássio. Saiu a bola, é arremesso lateral para a equipe do Corinthians, que tomou o primeiro susto, né? Porque a jogada foi muito bem feita e ele foi bem na jogada, foi bem no lance do Santiago, ó. Ele primeiro se desvencilhou da marcação. Essa bola tinha endereço, que nem a do Paulinho, essa tinha. E essa triangulação é o ponto forte do Boca. A jogada sempre começa pelas pontas, pelas laterais, e busca o Santiago Silva, que se posiciona atrás do último defensor. Time que o Jorge Henrique pediu para esperar um pouquinho. Vem o Boca. Ervite, cruzamento perigoso. O juiz já parou, o juiz já parou o jogo. Aí vem a bola dominada pelo time do Corinthians. Emerson dividiu, ganhou do Roncalha, botou na frente, o Alex mexeu, o Emerson foi atropelado com uma violência, Arnaldo, de um jogador que já tem cartão amarelo, o Roncalha. E aí o Ervite está de novo batendo o Boca, agora o Emerson não aguentou, ele tomou a entrada, não é uma entrada para cartão amarelo, a entrada do Roncalha. O Emerson pega a bola e vê que o Roncalha vem ali pela direita. Ele olha para trás. Aí ele cruza na frente e o Roncalha dá essa trombada nele. Ele chamou a falta. Ele fica olhando o jogador passar por trás. Aí o Roncalha não tem outra alternativa senão se chocar. Eu não daria amarelo. Houve a falta, mas o Emerson foi muito esperto, porque ele é que chamou, ele é que cavou essa falta. E o Evite continua a fim de confusão. Agora ele deu o cartão amarelo, me pareceu, para o Riquelme. E tá reclamando, tá apitando o jogo. Toda vez que ele encosta ali, ele fica apitando no ouvido do árbitro. Agora tomou a bronca. Agora o juiz parece que foi um pouco mais duro. Deu o cartão amarelo e agora diz que não quer mais saber de conversa entre Ervite e Emerson. Os dois levaram a bronca. O Emerson e o... Foi o que aconteceu. Não bateu bem. Globo, a gente se liga em você. Coca-Cola Zero. Quanto mais zero, melhor. Ele tentou meter a bola no gol, né? Bater pra fazer uma curva, não deu certo. Olha o Maradona aí, ó. E termina o primeiro tempo aqui na Bombonera.
0-0 lá em São Paulo. A decisão será na prorrogação. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa o segundo tempo. Saída do time do Corinthians, que tentou a primeira jogada ofensiva. O Clemente Rodrigues não deixou e o Alessandro já chegou tirando. Para também não permitir contra-ataque ou o primeiro ataque no segundo tempo do time do Boca. Aí o Fábio acabou soltando mal a bola, o time do Boca vem com perigo. Ervite ajeitou, tocou atrás pro chute do Riquelme, a bola vai embora pela linha de fundo. Sétimo escanteio que vai bater o Boca. Dessa vez é o Monchi, não foi o Riquelme para a cobrança. O juiz está de olho ali no Schiavi. Bateu aberto. Cabeçada perigosa! Na trave! E o gol! Do Boca Juniors no rebote! Roncalha estava lá dentro da área. E faz o gol do Boca, o camisa 23. Festa Bomboneira! Com o torcedor comemorando, com o Maradona festejando. Uma bola que ficou pererecando ali dentro. O juiz está dando agora cartão amarelo para o Chicão. O Chicão tinha metido a mão na bola e feito o pênalti. Exatamente. Ele só poderia dar vermelho se ele tivesse dado o pênalti. Ele aí resolveu dar um amarelo para o Chicão, porque os jogadores do Boca foram lá exigindo. Se a minha pergunta é... Tá certo. Não, tem que dar cartão amarelo? Tem que dar. O problema todo é que ele nem prestou atenção e não viu. Aquela história... É, porque se ele tivesse visto, ele tinha apitado o pênalti. Exatamente. Porque não tem essa. É só quando a gente joga a bola na rua, que é pênalti, em gol, é gol. É só em brincadeira de amigo, né? Dizem que o juiz tem que sempre marcar o pênalti. Ou dá pra esperar como ele esperou? É, dava pra esperar. Esse lance dava pra esperar. Porque a bola veio no pé do jogador do Boca. Numa bola parada, primeira vez que o Boca mudou o jeito de cobrar escanteio. Né? Todos batidos pelo Riquelme, da ponta esquerda, fechados. Esse mais aberto bateu o Monchi, toque de cabeça. O Chicão estava em cima da linha, fez o que dava para fazer para evitar o gol. Mas a bola ainda bateu na trave. E Roncalha marcou. Agora fica a situação, porque agora o normal é você falar assim, bom, agora o Corinthians tem que ir pro ataque. Mas essa é a hora que o Boca fica venenoso, né? Ele é perigoso o tempo todo. Quando faz um gol, ele fica venenoso. Porque ele quer, agora ele quer o Corinthians mordendo essa isca aí. Olha o time do Corinthians chegando, olha o Romarinho! Para morar no coração da fiel torcida. E a jogada começa com o Paulinho tomando a bola do Riquelme. Emerson ajeita, Romarinho dispara, fica na cara do gol. E o gol não ficou pequeno, o goleiro não ficou gigante. Ele teve qualidade, habilidade, frieza. Foi o primeiro tapa na bola que ele deu na Libertadores da vida inteira. E manda pro fundo do gol! Romarinho, camisa 21! O Corinthians empata o jogo! Vamos chegando a 41! O Corinthians empata! Que estrela tem o Romarinho! O nome é de craque! E a frase, os dois... Último, né? O domingo e a quarta-feira do Romarinho. Globo, a gente se liga em você. O arremesso do Riquelme. E o Riquelme cobra arremesso lateral toda hora no time do Boca para receber de volta. Cruzamento perigoso! Na trave para fora! A trave defendeu! E no rebote ela foi para fora! Foi chorando para fora! Olha o cruzamento do Clemente Rodrigues! Explodiu na trave a cabeçada do Viatri e o Svitanic
Acho que o Svitanich nem teve como chutar. Não, ele fez o movimento e a bola chorou e foi para fora. A essa altura do campeonato, isso é quase gol do Corinthians, né? Hein? Aos 45, 46, aos 46, uma bola na trave. Tiro de meta aos 48, é para acabar o jogo. Ele não quer a pressa do Cássio, ele quer a bola. Fim de jogo na Bomboneira. Com este gol de Romarinho, num belo passe do Emerson. E ele teve uma frieza na frente do Orion. Romarinho, um para a equipe do Boca, um para o Corinthians.